Um bom dia para todos, para todas. Hoje teremos a palestra de abertura do nosso semestre, do semestre de mestrado em filosofia da Unicap, do semestre 2021-1. E duas boas-vindas a todos, todas. É um momento muito importante para a gente, muita felicidade, não é? Nós iniciamos o nosso mestrado no ano passado. Depois de muitas tentativas, conseguimos construir um bom projeto e conseguimos a aprovação dos vários órgãos da e públicas, não públicas. Então, tivemos o primeiro semestre, enfrentamos a pandemia, mas conseguimos superar as dificuldades e tivemos um semestre tranquilo, os alunos participando com pesquisa, iniciação de pesquisa, e conseguimos também a segunda turma agora. É uma segunda turma que fortalece, então, nossa caminhada e esperamos continuar desse jeito. Bom, para o dia de hoje, nós convidamos o professor Nitamar de Oliveira. O professor Nitamar eu conheço há muito tempo já. Desde 2003, ele foi meu orientador. Eu tenho doutorado hoje porque ele tive esse grande orientador que me ajudou muito a entrar profundamente em Habermas, trabalhar a teoria do direito e Habermas, uma leitura discursiva do Estado Democrático de Direito. Foi um tempo muito rico na PUC, no Rio Grande do Sul, e a recepção foi maravilhosa, né? Eu acho que me senti muito bem naquele tempo, naquela universidade, aprendi muito. E assim tivemos um contato e me lembro muito bem disso. Então, mais uma vez, professor Nitamar, obrigado por aquela ajuda naquele tempo. Bom, o professor Nitamar, ele fez graduação e mestrado em teologia, né? Na Faculdade de Teologia Reformada, né? Depois mestrado em filosofia, né? Na Villa Nova University, depois doutorado em filosofia pela Universidade Estadual de Nova York. O professor Nitamar tem pós-doutorado na New School for Social Research, na Universidade of Miami, na London School of Economics e na Universidade de Kassel, onde foi pesquisador bolsista da Alexandre von Humboldt Stiftung. O professor Nitamar tem sido pesquisador do CNPq desde 1995 e atuado como consultor ad hoc do CNPq, da CAPES e da FAPESH-SGS. Foi professor adjunto da Universidade Federal de Santa Catarina e tem sido professor visitante da University of Toledo. Atualmente é professor titular da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, coordenador da área da filosofia da CAPES, quadriênio 2018-22, é coordenador do grupo de pesquisa em neurofilosofia, editor da revista Veritas, membro do Comitê de Bioética Clínica e membro da comissão coordenadora do Centro Brasileiro de Pesquisas em Democracia, criado em 2009. Criou em 1999 a Sociedade Brasileira de Fenomenologia e foi coordenador do PPG em Filosofia e membro do Comitê de Ética e Pesquisa da PUC, Rio Grande do Sul. Atuou como membro do Comitê Assessor da Área Filosofia junto à CAPES e como parecerista e consultor editorial em vários períodos especializados. Tem experiência na área de ética e filosofia política, atuando ainda nas áreas de hermenêutica, fenomenologia e dialeto alemão. Organizou 16 eventos internacionais, né? Participou, apresentou trabalhos em mais de 60 eventos, né? 30 internacionais. Orientou mestrandos, doutorandos. Publicou vários livros como autor individual e organizou outros periódicos.
ou livros com capítulos. Bom, como fica aqui, o professor Anita Mar tem uma longa história de pesquisa, dedicação à pesquisa, participação de eventos, membro de comitês, de grupos, então, intelectual, eu diria assim, completo, né? Engajado. E o que é muito importante hoje também, o professor é coordenador da área de filosofia da CAPES. E aqui ajudou bastante também a gente nessa construção do nosso projeto de mestrado, né? Eu acho que isso foi muito importante, ter um pouco assim, mostrando assim como trabalhar, como fazer um projeto, aqui também no Nordeste, né? Não foi fácil. Além do mais, conseguir um projeto de mestrado em tempos meio difíceis, né? Nesse sentido, foi maravilhoso. Bom, professor Itamar, seja bem-vindo. Sinta-se em casa, como nós dizemos aqui no Nordeste, né? Tá, sinta-se em casa, é que é muito bom ter você aqui, abrir o nosso semestre. Então, nós faríamos assim, nós teríamos a sua apresentação, a sua palestra, e em seguida abriríamos um espaço para debate, discussão, se você permitir também algumas perguntas, né? Para a gente discutir e aprofundar um pouco. Pronto. Então, alguém que é o Gerson? Tá. Então, professor Lidamar, você está com a palavra. Bom dia a todas e todos. Muito obrigado, professor Karl-Heinz Efken, pelo convite. É um grande prazer poder estar junto aqui com os colegas do PPG em Filosofia da Universidade Católica de Pernambuco. Há um prazer rever amigos, como o José Tadeu. Eu sei que o Danilo estava numa outra reunião, então gostaria de agradecer o convite que me foi feito e, mais uma vez, a manifestar os parabéns ao PPG em Filosofia pelo excelente início de programa de pós-graduação num momento tão difícil, não é? Foi tudo por mérito da proposta, a PCN, eu posso dizer a vocês. E foi uma proposta muito elogiada lá em Brasília. Logo de início, foi recebida como uma das melhores propostas de APCN, quando isso aconteceu. Então, foi realmente por méritos do programa. Eu vou pedir permissão para apresentar alguns slides aqui. Porque a ideia é exatamente de compartilhar alguns pensamentos com os colegas que, e por favor, me digam se está aparecendo, tá? Sim, está. Muito obrigado. Então, o título ficou A Teoria Crítica como Filosofia Primeira. O título em si já é uma provocação. Eu não vou falar sobre o meu itinerário de pesquisa, mas, obviamente, esse trabalho faz parte de um programa de pesquisa que eu desenvolvo há mais de 20 anos, e, particularmente, nos últimos 10 anos, vai ficar mais claro à medida que eu falar. Algumas publicações já saíram, notadamente uma trilogia de três tratados, que são disponibilizados na internet, e vocês podem acessá-los, depois eu passo o PDF da apresentação. Eu começo aqui com uma citação do nosso colega, professor Efken, que numa correspondência por e-mail, quando me fez o convite, disse isso: o novo coronavírus está colocando o mundo em crise e desafia a ciência moderna e a capacidade do ser humano de dominar a natureza. Quem sabe devemos nos preparar para outras epidemias e ameaças, pois interferimos de forma radical na constituição própria da natureza. Ela parece encontrar formas bastante significativas de nos mostrar os limites dela mesma, mas também sua força de reação e os limites e fragilidades do ser humano.
Realmente tem sido um momento muito difícil, não somente para nós aqui no Brasil, mas no planeta inteiro, para a humanidade como um todo, numa situação inusitada, não é? Já tivemos pandemias antes, não é? Em momentos diversos da história da humanidade, mas essa realmente foi a mais intensa crise epidemiológica e crise econômica e política em muitos países, né? Mas no planeta como um todo, é uma crise da qual não saímos ainda. Eu coloquei aqui ao lado também três citações como epígrafes ao primeiro tratado ético-político, que inspira um pouco essa minha ideia de tentar investigar em que sentido poderíamos falar da filosofia política como filosofia primeira, e mais provocante ainda, pensarmos a teoria crítica como filosofia primeira, justamente nesses momentos de crise global que atravessamos. No caso do Brasil, tem sido muito conhecida a posição antiglobalista das relações exteriores do governo atual, o que engendrou muitos problemas para o país, refletidos agora na dificuldade de implementarmos uma campanha de vacinação eficaz, quando o Brasil tem um dos melhores modelos do mundo de um sistema público de saúde exitoso em aplicar vacinação em massa. Não é todo mundo que tem criança ou que acompanha as vacinações periódicas, sabem como isso é feito de uma maneira muito eficiente. E, infelizmente, está faltando vacina, não é? Então, muitas críticas foram feitas a essa administração atual, assim como nos Estados Unidos. Houve um questionamento e ficou muito claro, não é? Depois da saída do Donald Trump, que não foi reeleito, mas os Estados Unidos, juntamente com o Brasil, continuam com os piores índices em termos proporcionais de números de casos e óbitos, se pensarmos nos números atualizados, que diariamente, na verdade, a cada hora, esses números são reatualizados pela Organização Mundial da Saúde e nesse site da Johns Hopkins University. No Brasil, também vários consórcios fazem isso regularmente em cada estado e em todo o país. Então, a primeira coisa que nós temos a dizer nesse momento é lamentarmos e nos solidarizarmos com as 280 mil mortes que já aconteceram em nosso país e prestarmos essa solidariedade com a expectativa, a esperança que as pessoas possam efetivamente ser vacinadas. Nós temos aí o exemplo de Israel, que está com um índice altíssimo, não é? Agora, esses números aí não são atualizados. A gente veria, por exemplo, o Chile, que aumentou bastante a porcentagem de população vacinada, e mesmo os Estados Unidos, que estava tão defasado por causa da má gestão do governo Trump, conseguiu reverter o quadro agora com o novo presidente Biden. Então, foram uma das coisas que nós aprendemos com a pandemia, além do cuidado pessoal, uso de máscara, a distanciamento social, a higiene de lavar as mãos com álcool gel, sabonete, etc. Aprendemos as atividades online, como elas podem ser eficientes, como estamos fazendo agora, não é? Mas, sobretudo, voltamos a pensar na valorização da vida e das relações humanas. De uma maneira interessante, a questão do sistema público de saúde, né? A saúde pública também passou a ser mais valorizada no país inteiro, não é? Então, muitos países, como os Estados Unidos, que não davam importância por causa justamente de um presidente que não pensava na saúde pública, o Donald Trump, agora voltou a valorizar a questão da saúde pública. No nosso país, a gente vê que ainda temos muitas polarizações, mas já é um consenso que nós temos que defender o nosso SUS, o Sistema Único de Saúde.
e temos que promover a integração de políticas públicas sociais, porque são justamente as populações menos favorecidas economicamente, não é? As que são mais vulneráveis. Então, também parte desse aprendizado, a importância de mais investimento em pesquisa acadêmica e científica. E isso para o PPG em filosofia é tão importante, porque muitos PPGs, o nosso mesmo aqui na PUC-RS, não tivemos um número satisfatório de bolsas, e eu lamento informar que alguns estudantes tiveram que trancar ou não puderam levar adiante os seus estudos, né, de mestrado ou doutorado em filosofia, o que é uma lástima, e eu responsabilizo esse governo atual pela falta de investimento em educação como deveria fazer. Então, o que a humanidade aprendeu é que há uma interdependência global, para além de visões de mundo, ideologias e orientações políticas, que o ser humano é finito, efêmero e vulnerável, que somos uma única espécie genérica. Não é? O jovem Marx falava de Gattungswesen, não é? Mas o Homo sapiens, hoje, se uniu como fazia muito tempo não se via esse tipo de solidariedade global, e que compartilhamos emoções sociais e direitos humanos. Como eu já mencionei, dois grandes vilões apareceram para o mundo inteiro entender a importância de uma gestão pública com liderança democrática e transparente, o que não tem acontecido no nosso país. Estamos agora mesmo numa crise que deve demover a pessoa que está ocupando o cargo de ministro da Saúde sem ter formação médica, não é? O general Pazuello. E, infelizmente, fomos tomados por notícias falsas, não é? Fake news e práticas de charlatanismo em todo o país. Então, nós sabemos que hoje, com a tecnociência desenvolvida como está, as novas tecnologias, sobretudo para as grandes mídias sociais, né, pensando que somente entre Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram e Twitter, nós temos mais usuários do que todos os cristãos, islâmicos, budistas, hinduístas. Se vocês pensarem, em todos os religiosos do mundo, não conseguem tanta adesão quanto o número de pessoas que aderem às redes sociais. Então, é nesse sentido que é muito interessante retomarmos essa provocação de repensar a teoria crítica como filosofia primeira. Esse termo, filosofia primeira, remonta à metafísica de Aristóteles, mas o que aconteceu é que, com a modernidade, sobretudo a partir de Francis Bacon, que foi quem primeiramente utilizou o termo, prima filosofia, em latim, para traduzir o grego, Reprote filosofia, né? A filosofia primeira, mas, sobretudo, a partir de Descartes, né? Quem se recorda disso, nas Meditações sobre a Filosofia Primeira, de 1641, ficou clara a ideia aí de termos um novo fundamento para as ciências. Então, a metafísica assumiu esse papel de fundamentação do saber. Mas houve algumas transformações importantes, iniciando pelo contemporâneo Thomas Hobbes, não é? Sobretudo seu texto de 1658, 1655, De Corpore, que na verdade faz parte dessa trilogia, que teve o primeiro volume publicado antes, De Civ, ou De Cive, sobre o cidadão, de 1651, que é o mais conhecido, não é? O que mais trabalhamos em nossos programas, e o De Homine, de 1658. Era uma trilogia que se prestava a repensar o problema da natureza humana, como seria bem tematizado, sobretudo com o Tratado da Natureza Humana de David Hume, no século seguinte. Mas ainda no século XVII, teríamos, além de Descartes, Hobbes, também autores como Spinoza, Leibniz e outros que contribuíram para essa ideia de transformar a metafísica. Sobretudo, Hobbes é talvez dos mais importantes, porque há uma tentativa aqui de ir numa direção mais empirista,
Não é? Aqui que está o início dessa tensão entre racionalismo e empirismo, quando o próprio Hobbes, de certa forma, absorve a ideia de filosofia primeira, mas tece uma crítica ao dualismo cartesiano, particularmente com relação à imaterialidade da alma, à prova ontológica da existência de Deus e o inatismo cartesiano. Não é? Essa é a crítica que vai ser comum a todos os empiristas, não é? A crítica do inatismo. Não é? E nós vamos ver que esse problema vai ser refletido na maneira como vamos fazer as divisões de áreas e subáreas, por exemplo, como temos naquela tabela do CNPq, que é empregada no Brasil inteiro, na CAPES. São 49 áreas, né, divididas em três grandes escolas, né, de ciências da vida e biológicas, humanidades, onde temos 18 áreas, né, das quais a filosofia é uma delas, juntamente com a psicologia, o direito, a economia e as outras das ciências humanas, e a grande área, ou a escola de ciências exatas e tecnológicas. No PPG em Filosofia da Unicap, a área de concentração Filosofia, Ética e Linguagem nos remete a duas linhas de pesquisa: ética, fundamentos morais e valores humanos, e a linha de pesquisa em linguagem, sentido e ação. É muito parecido com o que temos aqui na PUC-RS, onde temos uma área de concentração em ética, filosofia política, uma área de concentração em epistemologia e filosofia da linguagem. Então, isso nos remete a essa concepção que vai ser mais desenvolvida a partir do século XVIII. Obviamente, o modelo de universidade viria ainda um pouco depois, com os irmãos Humboldt, né? A Universidade de Berlim, hoje se chama Humboldt Universität em Berlim, onde Hegel lecionou e tantos outros por lá passaram. Mas já a partir de Wolff, temos essa divisão da metafísica e metafísica geral, que aí é que está essa retomada da concepção aristotélica da ontologia enquanto a estudo do ser enquanto ser, ou o que se chamaria prima filosofia, filosofia primeira, e a metafísica especial em domínios específicos, como a teologia filosófica, a cosmologia filosófica e a psicologia filosófica ou antropologia filosófica. Faltou um O ali no slide. Essa subdivisão vai ser desafiada com a emergência das ciências empíricas. Por exemplo, psicologia é uma ciência autônoma, não depende da filosofia. Mas isso é para entendermos como foi paulatinamente que essa interação entre metafísica e ciências especiais foi se desenvolvendo. O grande pensador político Leo Strauss, nesse seu ensaio What is Political Philosophy, que dá título também ao livro, com essa coletânea de estudos, vai nos propor que a ação política, na medida em que ela almeja preservação ou mudança, é que faz com que a filosofia política se situe entre uma ciência política, que seria o sentido empírico, autonomizado, que viria a partir da emergência das ciências empíricas no século XIX, e o sentido da política de métier, não é? Dos políticos que participam de atividades parlamentares, por exemplo. Mas a questão aqui que nos interessa é de vermos a vinculação da política com a questão da conservação, daí vem a posição mais conservadora, nos remete a isso, desde a Revolução Francesa, ou de mudança, onde estão os liberais, os que querem mudar ou modificar alguma coisa. E se é para mudar, geralmente a gente pensa que seja para mudar para melhor. Então, tem aí uma questão normativa da ética, que é encaminhada a partir de problemas de filosofia política, como o problema da fundamentação ou justificação do político, não é? Durante muito tempo ficamos com a proposta kantiana de termos uma justificativa moral
para o político e para o direito. Agora, nós sabemos que isso vai ser modificado através dos tempos, porque nem todo mundo vai se dar por satisfeito com a ideia de que a normatividade moral possa justificar a normatividade política ou a normatividade jurídico-legal. Bom, então temos aí um problema de fundamentação, que é justamente a crítica que em epistemologia se faz ao fundacionismo. O problema da socialidade versus racionalidade, que é colocado, eu creio, sobretudo a partir de Nietzsche, mas já com Hobbes começa esse questionamento. Então, alguns desses temas eu desenvolvi no primeiro tratado, esse tratado ético-político. Temos o problema do realismo político, que é geralmente identificado com o modelo hobbesiano, né? Realismo hobbesiano, e as suas formulações a jusnaturalistas ou de um contrato social, moral ou político. Daí vai vir, exatamente a partir de Kant, uma leitura procedimentalista, que é retomada por John Rawls e Habermas no século XX, problemas do universalismo em contraposição a modelos comunitaristas ou particularistas, ou seja, se você recorre a uma ideia, por exemplo, universal de justiça, em vez de partirmos de concepções particulares de justiça, como fazia Aristóteles em oposição a Platão. Não é? Sociedades justas, pessoas justas, constituições justas, instâncias particulares de coisas justas. O problema da democracia deliberativa, que também é, sobretudo, retomado a partir de Rawls e aprofundado por Habermas e pela teoria crítica. O problema do igualitarismo, que, a meu ver, é um dos grandes desafios para o nosso país, na medida em que temos uma das sociedades mais desiguais do planeta. O que nós assistimos também com essas últimas eleições presidenciais nos Estados Unidos e no Brasil, o envolvimento de redes sociais e o recrutamento de emoções políticas, emoções sociais, fazendo com que as pessoas possam facilmente ser manipuladas através de sentimentos, não é? E isso pode ser tanto para o bem como para o mal, não é? Eu coloquei no slide anterior o exemplo do nacionalsocialismo dos anos 30 na Alemanha, mas nos Estados Unidos todo mundo se lembra, no final dos anos 50 e, sobretudo, início dos anos 60, o trabalho de ativismo negro do Martin Luther King com grandes movimentos sociais que conseguiram acabar com o apartheid racista que havia nos Estados Unidos, sem, no entanto, ter resolvido o problema do racismo estrutural, como o movimento Black Lives Matter, né? As vidas negras importam, continua a nos mostrar hoje, no nosso país, não somente racismo estrutural, mas também sexismo estrutural, né? As mulheres mantêm suas plataformas de denúncia da sociedade brasileira como uma das sociedades mais misóginas, machistas e homofóbicas do planeta. Então, cada sociedade tem que fazer o seu dever de casa, não é? Do ponto de vista neurobiológico, autores como Michael Gazzaniga desenvolveram essa tese do cérebro social e nós aqui na PUC desenvolvemos uma pesquisa que tentava fazer a interlocução entre esse nível da neurociência e da teoria crítica. Patricia Churchland contribuiu de maneira decisiva para essa ideia, ela mesma que criou esse termo da neurofilosofia há mais de 30 anos atrás, na verdade, 40 anos quase, não é? E houve uma verdadeira mudança, né, que tomou vários séculos e até milênios para sairmos daquela concepção metafísica da divisão tripartida da alma, como tínhamos no Fedro, mas aparece também na República de Platão, que é o primeiro texto que todo mundo estuda ou trabalha para a filosofia política, e aquela ideia de contrapor a razão às emoções, não é? Como se a razão tivesse no comando, por exemplo, a metáfora aí dos cavalos como emoções e desejos, puxando para o lado ou para o outro,
E isso é inclusive refletido na linguagem das epístolas de São Paulo no Novo Testamento, onde vemos essa divisão entre espírito, alma e corpo, e oposição entre a carne e o espírito. Então, essa visão ainda em Descartes, ela aparece, uma visão a dualista, mas nós temos já ali o início de pesquisas que vão na direção que, por exemplo, Spinoza, que é um cartesiano que vai fazer essa crítica imanente, onde a razão é finalmente integrada com as emoções, mas teremos outros autores, sobretudo a partir do século XX, que tentam fazê-lo com a neurociência e até com as ciências sociais, como o Lordon o fez com a economia na França. Agora, na teoria crítica, é bem recente a contribuição de um autor como Martin Czar, que já é da quarta geração da teoria crítica, integrando essa leitura spinoziana com a teoria crítica. Quando Spinoza afirma que os seres humanos seguem a ordem da natureza porque têm uma natureza causal semelhante à de outros objetos, outros modos finitos, e que a psicologia humana está, portanto, na origem dos conceitos morais, efeitos embasados no corpo físico concebido como indivíduo complexo. Então, isso é diferente de se pressupor a metafísica ou a filosofia primeira para daí fazer um relato desses efeitos de afeições, por exemplo, a circuito de afetos no corpo político, né? Na verdade, o Spinoza propõe uma leitura monista, que será em grande parte apropriada criticamente e dialeticamente por Hegel, no século XIX, e vai propor uma leitura historicizada desse desenvolvimento. Em termos bem simples, o que temos hoje é uma integração entre a evolução biológica e a evolução social, né? Nós temos o neocórtex, que é essa terceira camada do cérebro humano, que se desenvolveu, não é, na etapa posterior das grandes transformações do Homo sapiens, né, no livro do Noah Yuval Harari, que muitos de vocês devem ter lido, Sapiens. Ele fala dessas três grandes revoluções: cognitiva, da agricultura e a revolução científico-tecnológica, que é bem mais recente, mas nós vemos isso aí sendo aplicado ao desafio de pensarmos a política e a filosofia política, em particular no nosso país. Não é? O padre Lima Vaz contribuiu de maneira decisiva e, por isso, a Unicap, como a FAGE e as instituições jesuítas no Brasil, a Unicinos também, propiciaram uma maior e melhor compreensão desse desafio, conforme o padre Lima Vaz o postulou, e mais recentemente autores como a Manfredo Araújo de Oliveira pôde desenvolver dentro da filosofia política, não é? Aí a grande dificuldade de pensarmos como é que vamos entender o papel do Estado num contexto em que não tivemos um liberalismo, nem mesmo a revoluções burguesas, como já havia observado a Florestan Fernandes. Nós temos, na verdade, do ponto de vista do senso comum, muitas atitudes ufanistas, num extremo, e outro extremo, o vira-latismo, né, como se fala, de acharmos que vamos apenas importar algum modelo europeu ou eurocêntrico, e não seríamos capazes de dar conta desses problemas que já foram tão bem trabalhados por autores como Gilberto Freire, Celso Furtado, Sérgio Buarque de Holanda, Caio Prado Júnior, etc. São vários autores que tentaram pensar o Brasil a partir da sua cultura política, né, a partir do Estado Novo dos anos 30 em diante. Então, nós temos aqui uma situação extremamente complexa, e com a recepção brasileira da teoria crítica, que se dá inicialmente a partir da teologia da libertação, isso é muito importante de lembrar, esse ano que completamos 50 anos
do texto de Gustavo Gutierrez coincide com os 50 anos da teoria da justiça de John Rawls, mas, sobretudo, a partir dos atentados terroristas do 11 de setembro de 2001, temos a terceira, a geração, nós diríamos, seguindo a democratização na transição do governo militar, depois do final de 21 anos de ditadura militar para um governo civil em 1985. Então, temos várias maneiras de tentarmos entender isso em nosso país, e é sobretudo este ano que estamos celebrando também 100 anos de John Rawls, e esses 50 anos desses dois importantes textos em teologia e filosofia. A importância de trazer esses dois textos é que a teologia política, como eu vou rapidamente mencionar aqui em Habermas, se aproxima de problemas da teologia, da filosofia política, como desenvolvida por John Rawls, justamente porque, na ideia de razão pública, não podemos pressupor que todo mundo seja cristão ou que todo mundo seja membro de uma determinada comunidade religiosa, mas temos em equilíbrio reflexivo a revisão de diferentes juízos e concepções normativas de vida. Então, tanto Habermas quanto Rawls vão na direção de um pensamento pós-metafísico, no caso do Habermas, ou não metafísico, no caso do Rawls. Então, esse texto do Habermas entre o naturalismo e a religião é de suma importância, mas isso já havia iniciado 20 anos antes com o próprio Habermas na sua tentativa de implementar uma reconstrução normativa da democracia liberal, ou na sua leitura de social-democracia, não é? Em todo caso, esses autores contribuíram para revisitarmos paradoxos da modernidade, também examinados por Axel Honneth e a Dussel, que escreveu já desde os anos 70 em termos de uma filosofia da libertação. E eu lembro aqui, para o pessoal que trabalha com decolonialidade, que é em Dussel, muito antes do Walter Mignolo e desses autores atuais, que reconhecem que foi ali no contexto da libertação que houve essa suspeição da modernidade com relação ao sistema escravocrata do capitalismo que estava emergindo a partir do mercantilismo dos séculos XVI e XVII e com a própria ideia de colonialismo e colonialidade. Então, no caso brasileiro, nós não tivemos um projeto de Aufklärung, Enlightenment, Lumière. Né? Temos três palavras em português, esclarecimento, iluminismo, luzes, mas não tivemos essa experiência enquanto movimento social no nosso país. Então, o que prevaleceu foi um jeitinho brasileiro que acabou dificultando essa autocompreensão dos desafios normativos da nossa democracia. Então, para os processos de alienação, reificação e colonização sistêmicas, as patologias sociais em nosso mundo da vida se manifestam claramente através do racismo, sexismo e classismo estruturais, não é? As pessoas não se dão conta, mas, por exemplo, na cidade do Recife, onde eu morei tantos anos, como é que a gente explica que aquelas favelas, como existem no Rio de Janeiro, aqui em Porto Alegre, se chama de vilas, não mudam, não é? E em 40 anos que uma pessoa possa visitar esses lugares, pouca coisa se vê em termos de transformação, de mudança estrutural. Por quê? Como não há investimento em educação, dificilmente vai haver mudanças substanciais na maneira como essas pessoas permanecem à margem e totalmente excluídas de processos democráticos que supostamente deveriam promover a inclusão social. Então, para entendermos isso, foi que eu postulei essa tese, uma hipótese de trabalho do déficit fenomenológico da teoria crítica, aproveitando uma visita do Axel Honneth aqui a Porto Alegre, quando trabalhei algumas questões de ação afirmativa e tenho revisitado em vários autores, tentando aplicar ao caso brasileiro. Então, é perfeitamente possível levar a sério
aquela observação do Tom Jobim de que o Brasil não é para iniciantes, mas que nós podemos sim tentar nos entender como é que esse país, com esse tremendo potencial de diversidade étnico-racial, de subculturas, de riqueza humana, não é? Além das suas riquezas naturais, pode contribuir para uma teoria crítica da libertação, não é? Então, aquilo que nos anos 70 e 80 diziam respeito à opção preferencial pelo pobre, agora promove também discursos igualitários de movimentos feministas, movimentos negros, movimentos indígenas, não é? Então, o Habermas permite esse tipo de articulação com o nível emotivo e dos sentimentos, como nós encontramos também em Spinoza e outros autores. Então, isso é o que inspirou essa ideia de retomar a imaginação dialética da teoria crítica aplicada a uma ideia, então, de filosofia primeira, como concebida a partir de Spinoza. Porque, nesse caso, não se trata mais de defender uma doutrina abrangente, né? Isso aqui eu vou deixar para o debate. Nós podemos entender que essa imaginação dialética, isso foi o título de um livro do início dos anos 70, do Martin Jay, foi a primeira grande tentativa de reconstrução da teoria crítica, ou da escola de Frankfurt. E nós vimos aí o papel que a criatividade política desempenhou na teoria do Habermas. O professor Karl Heinz defendeu aqui em Porto Alegre a primeira tese sobre facticidade e validade no Brasil. Ainda não tínhamos esses textos publicados em português, e eu espero que seja publicada a tese do professor Efken, porque é uma grande contribuição para esses problemas que ainda nos desafiam hoje com relação a questões de normatividade. Mas, no caso do Habermas, isso vocês podem ver a partir da sua leitura de Spinoza na sua tese de doutorado sobre a Schelling, não é? O absoluto e a história. Nós temos aqui uma leitura bastante tradicional do espinosismo, que não permitiu explorar mais questões que podem ser retomadas a partir da leitura que Hegel faz de Spinoza, não é? Mas isso eu deixaria para um debate posterior, não é? Porque a questão do livre-arbítrio, por exemplo, não seria simplesmente dizer que o determinismo implica no necessitarismo que não permite mais a ideia de liberdade. Ao contrário, o Spinoza é um grande defensor da ideia de tolerância religiosa e ele mesmo foi vítima da intolerância de sua época, num dos ambientes mais tolerantes da Europa da época, que era Amsterdã do século XIX, XVII. Bom, o Habermas recentemente publicou mais de 1.700 páginas revisitando toda a história da filosofia para fazer essa reconstrução normativa do pensamento pós-metafísico. Ele trabalha com constelações da filosofia ocidental, permitindo essa compreensão desse casamento da filosofia greco-romana com a tradição judaico-cristã, não é? Muito interessante. Mas na sua apropriação para esse modelo, no caso brasileiro, tivemos em autores como Rouanet a ideia de que o iluminismo, o esclarecimento, ainda deveria ser desejado aqui em nosso país. Eu, pessoalmente, compartilho dessa posição, né? Muita gente não gosta, diz que é eurocêntrico ou modernista. Eu não creio que tenha que ser tomada nesse sentido. Então, eu sigo essa tese na minha apropriação de Habermas para o Brasil, que tem uma rica recepção, não é, a partir dos anos 60 e que nos leva agora para as mais recentes apropriações da teoria crítica no Brasil, por exemplo, no Vladimir Safatle, com essa abordagem do circuito dos afetos, né? Um termo que aparece em Lordon, mas que retoma teses de Hobbes e Spinoza numa leitura do que seria uma teoria crítica da a sociedade brasileira. No caso do professor Safatle, também com uma dimensão lacaniana ou psicanalítica
não é? Para dar conta do problema da indeterminação do sujeito. Então, eu creio que seja possível retomarmos isso, não é? Revisitando as tríades hegelianas, não é? Para dar conta da significação ou do significado, né? Esses triângulos semióticos, e fazendo a articulação com o que existe de mais recente em neurociência. O Damasio procurou fazer isso com relação a Spinoza, para entender como é que, a partir de sua leitura da própria dos desafios normativos da democracia para o século XVII, nós levamos isso adiante para os séculos XX e XXI, mas ainda agora século XXI. Então, eu creio que nós podemos retomar, sim, não é, várias dessas contribuições da teoria crítica. Aqui o texto que eu tinha mencionado, que é de 1976, do Habermas, onde pela primeira vez ele mostrou a possibilidade de aproximarmos a evolução sociocultural da evolução biológica, não é? Isso é muito interessante, por exemplo, para questionarmos uma filosofia da consciência, que não seria como um grilo falante que existe dentro de um bonequinho de pau. Não é? Então, não seria essa a visão do autômato espiritual, não é, a spinoziano, mas de uma maneira muito mais complexa. Resumindo, a questão da filosofia política e mais ainda da teoria crítica enquanto filosofia primeira, tentaria evitar a ideia de uma doutrina abrangente, não é? Porque isso iria acabaria por comprometer e retomaria, acabaria voltando a uma crítica que foi levantada também sobre a teologia política, aqui na interlocução do Habermas com a Metz, que foi um teólogo alemão que muito influenciou a Habermas na sua leitura desse problema, né, da publicidade, Öffentlichkeit, é o mesmo termo empregado pelo Kant no século XVIII, e que agora, traduzido como esfera pública, permite também uma leitura pluralista a partir da crítica de Nancy Fraser, né? E mais ainda com reformulações bem recentes sobre a crítica das formas de vida em Rael Yege. Então, essa interlocução, né, do Habermas com a teologia política foi o que me motivou a revisitar também esse problema da libertação que eu tinha defendido por escrito como primeira dissertação de mestrado no sul da França, em 1987. Vendo aí a influência da teoria crítica da primeira geração, particularmente Benjamin, Adorno, Horkheimer, Marcuse, que deu o título Befreiung, libertação, a Bloch, não é, que é um dos autores mais importantes para estudarmos, por exemplo, a obra de Leonardo Boff. Então, esse trabalho hoje é retomado por um autor como Axel Honneth. Ele dedica um capítulo inteiro à libertação, a partir da filosofia do direito de Hegel, da qual ele se propõe a fazer uma reatualização, com a leitura de uma liberdade social que seria mais fundamental do que a ideia liberal de liberdade negativa e a ideia pragmatista, que vem de Kant, Dewey e Habermas, da liberdade reflexiva. Então, nesse sentido, eu entendi que a partir de Honneth, o déficit fenomenológico pode sim ser saudado, não é? Vários trabalhos vão nessa direção, Sheila Benabib, além da própria Fraser, Judith Butler, tem um excelente trabalho sobre movimentos LGBTQ+, e Rainer Forst sobre a teoria da justificação. Então, nós tivemos também essa crítica a uma leitura eurocêntrica da Escola de Frankfurt, né, na Amy Allen, naquele seu livro The End of Progress. E, como eu já mencionei, no Brasil, na nossa recepção da teoria crítica, que se dá no final dos anos 50, não é? Começando com Melchior, Schwartz, mas depois Rouanet, Michael Levy, que muita gente se esquece que é brasileiro, Leandro Konder, e passando pela Barbara Freitag, Hans-Georg Flickinger e, mais recentemente, Marcos Nobre, Marcelo Neves, Jessé Souza, Márcia Tiburi, Leonardo Avritzer, Mary Del Priore e a nossa grande historiadora, Lilia Schwartz,
Nós estamos, na verdade, revisitando teorias, concepções e, por tabela também, num sentido mais específico, intuições morais, porque o senso de justiça muda. As pessoas se dão conta de que não é normal a mantermos atitudes sexistas, racistas, classistas e achar que isso sempre foi assim. Não, nós temos que mudar o que precisa ser mudado. Mas para ter um discurso normativo de por que mudar o que tem que ser mudado, né, daí a citação desse problema que se chama, né, guilhotina de Hume, ou a Hume's Fork, né, tem vários termos para se falar também da falácia naturalista a partir da leitura de Moore, o fato de descrever um estado de coisas na natureza não nos autoriza a dizer como as coisas devem ser, né, passando isso para o ought. Mas a teoria da socialidade hoje, a partir de uma crítica imanente da modernidade e de seu ethos social, permite retomarmos esse problema. E eu vou encerrar aqui com a grande contribuição mais recente da Araeli Yeg, que permite, sim, a revisitarmos essa ideia de progresso moral. E aí é nesse sentido que temos uma ideia de a filosofia primeira, porque nós acabamos recorrendo a um modelo que seja capaz de, se não for para ser articulado com concepções ou doutrinas abrangentes, por exemplo, tradição judaico-cristã, não é? Como é que um bom católico pode retomar todas essas críticas, não é? Então, isso é perfeitamente possível. Agora, a mudança que se faz se dá, sobretudo, no nível da metafísica. Né? Na provocação do Habermas, já seria em termos pós-metafísicos, na leitura de John Rawls, evitando, não é, a metafísica. Mas, nessa leitura, sempre transparece alguma coisa de filosofia primeira. E alguns podem dizer, antropologia filosófica? Sim, pode ser. Eu me lembro bem quando o Karl Heinz trabalhava junto aqui conosco, na PUC-RS, que essa pergunta se colocou, não é? Será que tem uma antropologia filosófica por trás do modelo Rawlsiano? Sim, e o Rawls depois ele vai explicitar isso melhor quando ele vai falar justamente de uma concepção normativa de pessoa, não é? Mas eu não estou dizendo com isso que ele tenha resolvido essa questão, não é? O que é uma pessoa humana. Mas, em todo caso, nós sabemos que se você está comprometido, não é, do ponto de vista de comprometimento ontológico com a leitura trinitária, não é, da pessoa, como ela aparece, não é, dentro da história da teologia cristã, não é, pensando a Pai, Filho, Espírito Santo, aí três pessoas, não é uma única substância. Esse é um modelo metafísico, não é, de filosofia primeira. Então, a filosofia no século XXI tem que, de algum modo, propor o que é que seria os seus pressupostos. Claro, não estou dizendo que é inevitável que se volte a um modelo fundacionista. Eu, pessoalmente, não compartilho dessa aspiração de um retorno a um fundacionismo. Mas se assumimos um modelo do tipo coerentista, não é? Temos que lidar com esse questionamento da filosofia primeira. Muito obrigado. Itamar, muito obrigado pela palestra. É um prazer assistir. Me lembrava as suas aulas lá na PUC, né? Essa reconstrução um pouco do pensamento político também, desde as origens, desde a Grécia até hoje, mostra um pouco a importância de um pensar filosófico, né? E até carregando até hoje, parece que a filosofia, ou a reflexão filosófica, o pensar filosófico, pode contribuir para lançar luz sobre uma certa essa situação de obscuridade, né? Então, eu acho que esse resgate é muito importante. E também se situa bem no nosso projeto mestrado, tanto a questão linguística, né, como também ética política. Então, veja, muito obrigado. Vamos então partir para o segundo momento,
né, de discussão, debate, como você mesmo falou, né, há momentos que podem ser discutidos, aprofundados. E também, claro, queremos aproveitar a sua presença, que não é tão fácil conseguir, para tirar um pouco de você, tá certo? Bom, então, professor Gerson, você podia assumir essa segunda parte de organizar essa discussão, perguntas, questionamentos, professores que ainda dava contribuição. Está aberto. Exatamente, professor Carlos. Eu acho que a gente pode começar pelos nossos professores aqui da casa. Professor Ricardo Pinho, eu acho que tem uma pergunta aí para o professor Nitamar. Ele colocou no chat aqui, mas pode fazer diretamente para o professor Nitamar, professor Ricardo Pinho. Ok, obrigado, Gerson. Bom dia, professor Itamar. Bom dia a todos, a todas. Ao final, na palestra do senhor, eu queria agradecer pela, né, pelo passeio que foi proporcionado a gente, né? De minha parte, eu estudo os processos do desenvolvimento da consciência moral. Então, em muitos momentos da fala do senhor, eu vi a pesquisa que eu faço em diálogo, até porque o próprio Habermas, em certo momento, comparece também nessa pesquisa que eu realizei, sobretudo no meu doutorado. Mas o que eu queria chamar a atenção é que, já no momento do meio para o fim, o senhor fala das intuições, de certas intuições morais, né? Como sendo algo próprio dessa consciência. Não, o senhor não deixa, mas deixa entender que haveria essa consciência moral, que obviamente poderia vir a ter intuições morais e nesse processo o próprio desenvolvimento acontecer. Eu falo em desenvolvimento em formas morais, talvez mais sofisticadas, de se pensar o mundo. Eu sou também um estudioso, pelo menos, né, num primeiro momento, no meu contato com a filosofia, do pensador Bergson, onde ele fala da relação entre intuição e análise, né? Colocando que a análise deflagra processos intuitivos, ao mesmo tempo em que a intuição deflagra processos analíticos. Então, ele fala em duas formas de conhecimento distintas, mas que se comunicariam nesse aspecto. E a pergunta que eu faço objetivamente é: se nós temos essa capacidade de ter intuições morais, haveria alguma forma da gente potencializar termos intuições morais a partir de práticas discursivas? Eu vou me estender um pouquinho brevemente. Nessa pesquisa que eu realizei, eu levava dilemas morais, foi uma pesquisa empírica, porque foi dentro do terreno da psicologia cognitiva. Então, eu levava dilemas morais e, a partir dos dilemas morais expostos para um grupo, né, crianças submetidas à medida socioeducativa, a gente iniciava uma discussão e meu papel basicamente era provocar processos argumentativos, partindo do pressuposto que a argumentação poderia vir a deflagrar justamente esse processo de mudança, o que não estaria tão distante de uma intuição no momento em que o sujeito percebe, a partir da crítica que é desferida pelo processo contra-argumentativo, que as suas posições iniciais podem ser revistas, por exemplo, o que caracterizaria um certo deslocamento na percepção moral daquele sujeito naquele momento. Mas minha pergunta, voltando objetivamente, o senhor pensa em alguma forma de potencializar esses processos de intuições morais, que possivelmente seria algo presente à consciência humana? Muito obrigado, Ricardo. Essa é uma questão muito, muito interessante, complexa, e eu não sei se tem uma resposta definitiva, não é? Porque tem poucas palavras tão difíceis de serem, assim, de provocarem um consenso, não apenas semântico, de terminologia, mas com relação ao que signifique uma intuição, do que essa palavra intuição, não é? Porque se nós pegarmos um autor como a Descartes, né, obviamente, e é a partir daí que a gente entende a intuição como aquilo que é uma representação imediata
em contraposição a um conceito que seria algo mediado pelo pensamento, por exemplo. E nós vemos que já nas objeções de Hobbes a Descartes, né, sobretudo terceira, a objeção na, das meditações metafísicas, meditações sobre filosofia primeira do Descartes, houve ali um problema terrível. E, mais uma vez, não é somente um problema semântico, não é? O Descartes achou que o Hobbes não tinha entendido o seu trabalho, deu uma resposta assim, quando diz, olha, esse cara é tal típico inglês que não entende o francês. Não é? Mas, obviamente, eles estavam escrevendo em latim, não é? A questão não era a língua, mas o Hobbes retoma, e por isso ele vai desenvolver essa trilogia, porque o seu modelo é de se afastar de alguns problemas com relação justamente a esse conceito de intuição e de percepção do Descartes. Então, eu pessoalmente, né, respeitando as diferentes abordagens que queiram ser oferecidas na filosofia para a palavra intuição, assim como para a percepção, etc., eu iria mais na direção a hobbesiana e depois spinoziana, que seria também a da neurociência hoje, não é? Seria de questionar essa ideia de que haja intuição, por exemplo, no sentido... Isso aí é uma provocação para os hegelianos, eu não quero fazer isso, porque senão eu vou tomar chumbo aqui, porque não dá para discutir com os colegas que se dedicaram a trabalhar a Hegel, mas fica uma provocação para vocês também desenvolverem sobre intuição intelectual, não é? Porque é conhecida esse desacordo na leitura da terceira crítica de Kant, onde Kant claramente rejeita uma ideia de intuição que não seja intuição sensível, não é? Então, quando a gente fala assim, olha, a pessoa intuitivamente sabe que 1 mais 1 igual a 2, ou que o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos, né, o teorema de Pitágoras, essa intuição não é que caiu do céu, eu não creio que seja inata, né? Essa é a minha suspeita naturalista, tá? Mas eu respeito quem queira dizer o contrário, porque, obviamente, não é fácil dizer de onde é que vem a questão do número pi. E até é interessante, é a questão do princípio de honestidade intelectual, né? Quando a gente lê esses diferentes autores, eu gosto sempre de dizer isso, olha, todos eles eram muito inteligentes. Se você pensar assim, os 50 volumes da coleção Os Pensadores, não tem nenhuma pessoa com pensamento fraco aí, né? Todos eles tinham um QI muito alto, todos eram muito, muito inteligentes, mas não significa, essa minha leitura, que nenhum deles teve uma revelação divina e ali, não é, tudo que Hegel disse, ou tudo que Kant escreveu, tudo que Spinoza colocou, não pode ser questionado. Não, ao contrário, a gente encontra erros. Né? Todo mundo conhece o exemplo lá do Descartes com relação à glândula pineal, mas o próprio Hobbes, nesse escrito mesmo, De Corpore, o que ele fez em matemática é um absurdo, são erros, como eu creio que Hegel se equivocou em várias coisas sobre filosofia da matemática. É conhecida a crítica de Bertrand Russell à ciência da lógica de Hegel com relação à matemática. Mas isso a gente respeita, diz, não, é que ele quis pensar assim, bom, você sempre pode situar o contexto do autor e dizer para o seu contexto, para a sua época, era assim, assim, assim. Mas o que eu quero dizer, você está entendendo o que eu estou falando. Por exemplo, Immanuel Kant não tinha a percepção, não podia ter a intuição do que seria raiz quadrada de menos 1. Né? Os números complexos vieram pouco depois de Kant, não é? Mas isso não faz com que você não possa aproveitar muita coisa da filosofia da matemática kantiana e desenvolver isso. Eu vejo de autores da matemática, né? O próprio Frege escrevendo sobre isso, né? Por exemplo, se 1 mais 1 igual a 2 seria sintético a priori ou analítico, né? O Frege vai optar pela leitura do analítico. Mas a questão que está em jogo aqui é que, se para o conceito de intuição, Bergson, ou Russell, que é outro contemporâneo de Bergson,
e que também tem uma leitura bem interessante sobre intuição, poderiam ser mantidas as suas suspeitas, suas intuições filosóficas, não é? Então, eu creio que, para você fazendo o trabalho experimental com a psicologia cognitiva, né, assim como eu vejo no meu caso para a psicologia do comportamento, né, utilizando experimentos da neuropsicologia, por exemplo, fica difícil você manter certas teorias. Né? Então, eu creio que muita coisa do desenvolvimento, como aparecia ali a partir de Piaget, Kohlberg, né, depois teve aquela crítica da Carol Gilligan, etc., se mostrou que não havia uma ideia de um sujeito neutro, né, uma subjetividade neutra. Isso é muito evocado hoje pelas feministas e pelo pessoal que trabalha a filosofia de gênero, não é? Porque isso é construído. Agora se volta essa pergunta. Então, quer dizer que se tudo é construído, se alguém quer defender isso, você está fadado a uma leitura do tipo a pós-moderna ou assim pós-nietzschiana, vamos dizer. Tudo é sempre interpretação. Eu, honestamente, não iria tão longe. É isso que eu quero deixar claro. Então, qual é a minha posição? Eu estou respondendo a tua provocação, estou usando a minha concepção. Eu creio que Nietzsche ajudou muito a radicalizar a crítica a essas leituras metafísicas tradicionais. Mas eu não creio que seja correto dizer que, por exemplo, 1+1=2 é simplesmente uma construção social, uma coisa. Eu acho que isso aí não é uma boa, não é satisfatória essa abordagem, a meu ver. Porque o fato de um planeta ser, por exemplo, ter um diâmetro 5 vezes maior do que o de outro, né? Se você pensar em termos de corpos celestes, Terra, Lua, Sol, estrelas, planetas, satélites, etc., essas coisas independem da mensuração humana. O ser humano entra, para você dizer, a mensuração é em metro. Então, ali é a pergunta do Wittgenstein, o que é que faz do metro um metro? Isso aí eu entendo, que é uma provocação para dizer, olha, o Wittgenstein não estava subscrevendo a uma ideia de realismo platônico, mas, por outro lado, o que ele quis dizer é que não é simplesmente o convencionalismo. Entende? Você dizer, por exemplo, que você passa no sinal verde e para no vermelho é uma convenção, dizer que o vermelho é para parar e o verde para passar. Mas você dizer que se há um sentido moral, por exemplo, de que não se deve matar, não se deve assassinar, não é? Matar, tirar a vida de outra pessoa de forma arbitrária, a tentativa que se faz é de que isso seja um princípio moral mais ou menos, até bizarro dizer mais ou menos, absoluto. Ou seja, universalizável. Né? Agora, o que eu creio é que as pessoas não são obrigadas a pressuporem, por exemplo, os 10 mandamentos, o decálogo ou o Deus da tradição judaico-cristã. Né? Então, eu creio que isso aí, a partir de Kant, já aconteceu. Quando Kant disse, olha, eu vou querer defender o imperativo categórico, mas não precisa de pressupor a crença em Deus, ou não é? Porque Deus não pode ser evocado para intuição. Você não tem intuição sensível, porque Deus não tem dabilidade, não é? Gegebenheit, não é? No sentido que depois é explorado pela fenomenologia husserliana. Então, para resumir minha resposta, eu iria na direção... Eu gosto muito da leitura de Husserl e, nesse sentido, também a de Kant e de todos aqueles que tentam se acomodar numa terceira via entre posições que são mais, digamos assim, do intuicionismo, como seria o caso do Moore, que vão na direção de um platonismo para intuições morais ou intuições de outra ordem, e aqueles que vão dizer que é tudo simplesmente subjetivo, é uma construção humana. Eu creio que o Habermas, a meu ver, de maneira satisfatória, ele defende uma posição intermediária, assim como Rawls, assim como Kant, como vários autores, o Husserl, na fenomenologia, que a posição intermediária não é somente para dizer se é uma terceira via, então resolve o assunto. Não, não é isso. É para dizer que tem algo que
faz com que a gente pense numa necessidade a priori, não é? Mas, do ponto de vista lógico-semântico, depois de Kripke, né, você viu a questão da necessidade da contingência a priori, a posteriori, e tudo isso aí, não é, foi questionado em termos lógico-semânticos. É a mesma coisa com relação a números, a matemática, etc. E essa foi digamos, o programa de pesquisa do Russell, que era um matemático de formação. Então, eu, pessoalmente, creio que muitas daquelas interessantíssimas contribuições de autores como Bergson são válidas, mas, a meu ver, não são totalmente satisfatórias da maneira como ele as pensou. Mesmo quando se pensa na questão ali do elan vital, etc., eu acho muito interessante, mas se questiona, por exemplo, que tenha um vitalismo ou um finalismo quando se fala da biologia, não é? Da teleologia aplicada à biologia. Então, em síntese, a minha suspeita é sempre com relação a um modelo substancialista, essencialista, de metafísica, que seja capaz de explicar tudo de uma vez por todas. Eu respeito quem vai nessa direção, mas eu tenho dificuldade de subscrever a elas, justamente porque eu passei por uma leitura crítica da própria teologia cristã e teologia judaica e da religião em geral. Eu creio que seja perfeitamente possível você manter uma cosmovisão judaico-cristã, mas não de uma maneira não crítica, com todo o respeito a quem pensa de outro modo. Veja bem, o respeito aí e a tolerância, etc., não sai. Né? Mas é para dizer que a leitura liberal, por exemplo, da teologia, não é no sentido de dizer, não, você já pressupôs que Deus era assim, que tinha milagres, que tinha tal coisa, não. A leitura liberal é dizer, não, a Bíblia foi um texto que teve várias recepções, foram várias interpretações, e aí você tem várias formulações interpretativas. Não é? Então, o Spinoza, por exemplo, defendeu essa leitura histórico-crítica. O próprio Hobbes tem uma leitura que criou problema com anglicanos e presbiterianos de sua época. Não é? O David Hume, todo mundo sabe os problemas que ele teve. Ele não conseguiu cátedra em Edinburgh, né, Edimburgo ou Glasgow, porque ele era um presbiteriano, não é, liberal, não é, ele não deixou de respeitar a Igreja da Escócia da sua época, mas ele tinha dificuldade em acatar essas coisas de uma maneira dogmática. Então, a minha crítica metafísica dogmática apareceria com relação ao intuicionismo. Eu não vejo por que uma pessoa, não é, tem que subscrever a ideia de que tem intuições inatas e a pessoa nasce com isso. Eu, honestamente, eu não vejo por quê. Né? Eu não vejo como isso ser defensável cientificamente e mesmo filosoficamente. Não vejo como. Então, eu respeito quem vai mais nessa direção, mas minha leitura seria muito mais na direção do que se chamaria a um modelo construtivista, não é, para o intuicionismo, por exemplo. O Moore teve uma intuição interessante sobre a indefinibilidade de bem, mas eu acho que o Rawls, por exemplo, responde de maneira satisfatória para mostrar que a ideia de bem é compartilhada num grupo social, onde se pressupõe a sociedade como um sistema de cooperação social, e as pessoas aderem a essas ideias de bem, aí podem subscrever a diferentes modelos. O próprio Rawls revisitou isso quando ele sai de um modelo de doutrina abrangente da justiça como equidade para sua leitura do liberalismo político. Né? Isso é bem conhecido. Muito obrigado. Obrigado, professor. Obrigado. Na ordem aqui, nós tínhamos antes uma pergunta do professor Hermano, na sequência, professor Tadeu, na sequência, professor Delmar. Professor Hermano, pode emitir as suas considerações para o professor Nitamar. Bom dia, professor Nitamar. É com grande satisfação e apreço que a gente teve esse momento de acolhida, né, pela sua grande amabilidade para conosco, alguns aí o senhor já conhece, e essa contribuição sua, muito valiosa,
nos deixa mais enriquecidos e com muitos grilos para trabalhar em torno dessas suas provocações riquíssimas. Então, nós estamos nos sentindo assim agraciados e, ao mesmo tempo, agradecidos por essa sua presença aqui entre nós. A minha colocação é mais no sentido da bioética, né, que é o meu campo de atuação assim também, e eu traria duas questões simples, seria mais realmente nas suas reflexões, nas suas análises, que a primeira estaria voltada para aquela crítica inicial que o senhor começou, e eu perguntaria o seguinte, como o senhor está vendo esta, assim, e acompanhando a viabilização das políticas públicas no Brasil, principalmente com relação à saúde e à educação. Qual é a sua crítica nesse contexto atual? E a segunda é voltada para também outra questão, eu diria, bioética, mas a partir um pouco daquilo que eu tenho acompanhado aqui nas leituras de Peter Singer, principalmente na questão da sua teoria prática, né, com relação à ética bioética, né, à ética prática, e a gente trazendo para essa discussão, e eu viria o seguinte, assim, a sua posição dos impactos éticos morais da pandemia no mundo diante das teorias vistas pelo professor abordando para nós essas questões aí dos grandes pensadores atualmente. Então, seria um pouco nessa discussão. Agradeço a sua atenção e a gentileza. Muito obrigado, hermano. Eu acredito, sim, que tudo aquilo que... Exatamente, a parte dessa minha proposta atual, né, é de revisitar várias dessas hipóteses de trabalho de momentos diversos da minha pesquisa e tentar ver como é que essas coisas podem ser reconciliadas. Eu não acho que as pessoas sejam obrigadas a fazer um sistema, né, no sentido como a Hegel ou Kant mesmo a tenham feito, não é? Mas nada impede também que isso seja feito, não é? Em outras palavras, eu não tinha intenção, quando publiquei em 1999 um tratado ético-político, eu não tinha ainda o projeto de completar essa trilogia como eu completei e de que eu depois precisaria fazer uma tetralogia. Eu estou agora num projeto de fazer 4 tratados. Mas a minha leitura, eu vou na direção de tentar sistematizar tudo isso. Mas eu decidi fazer isso por razões diversas, mas até nesse sentido que eu posso tentar lhe responder. Então, eu creio que a bioética, como aquilo que o Peter Singer chama de ética prática, né, practical ethics, applied ethics, de uma maneira geral, ética aplicada, deve sim ser articulada com a ética normativa e com a metaética. Então, eu acredito que seja inevitável, não é, esse tipo de articulação. Mas veja bem, quando eu estou dizendo isso, não estou dizendo que pessoas que trabalham, por exemplo, com bioética, por exemplo, eu participo de um comitê de bioética clínica. Semana passada tivemos reunião no hospital, né? Embora fosse no ambiente virtual, o Hospital São Lucas é o hospital universitário da PUC. Então, ali estava um médico intensivista falando da terrível situação que ele está enfrentando, vendo pessoas morrer de Covid-19. Né? Porto Alegre, vocês devem ter ouvido falar, está com bandeira preta, mas como o Brasil inteiro, está bandeira vermelha, bandeira preta, até tiveram que intensificar as cores para, né, dar conta dessa situação de colapso de UTIs e de sistemas de saúde no país inteiro, não é? Então, aquilo que aconteceu em Manaus e no Amazonas, falta de oxigênio, por exemplo, aconteceu em Brasília, não é?
Estou dizendo isso porque meu pai teve Covid, ele passou um mês na UTI, está muito mal, entre a vida e a morte. Ele tem 89 anos, inclusive ele foi professor de direito aí na Unicap, mas faltou oxigênio. E isso aconteceu em Brasília, DF, porque a situação é complicada no país inteiro. Não é? É uma crise realmente como nunca foi vista. E aí, para essa tua primeira pergunta, obviamente houve erros, houve omissões, houve irresponsabilidade na implementação de políticas públicas na saúde. Claro. Mais uma vez, pessoal, se a gente for discutir a questão político-partidária, eu entendo, muita gente fez críticas, muitas vezes com razão, com relação a vários problemas dentro do Partido dos Trabalhadores e de programas de esquerda, mas houve uma polarização desnecessária e, sobretudo, o que em inglês se chama overreaction, quer dizer, uma reação exagerada do antipetismo, que levou à eleição de uma pessoa que não tinha a menor condição de governar esse país como chefe do executivo. Então, o que a gente tem assistido durante essa pandemia é uma vergonha. Esses números eu não inventei, vocês acompanham o noticiário. Não é? Os números dos Estados Unidos e do Brasil saltam aos olhos. Um país como os Estados Unidos, que tem mais de 500 mil de óbitos, sendo um dos países mais ricos do mundo, centro do capitalismo mundial, como é que isso pode acontecer, a não ser se explicar que foi falta de liderança, que houve um presidente com negacionismo, que ridicularizou a Covid, que disse que não ia se vacinar, e isso aconteceu aqui. Então, agora é tarde demais, não é? Mesmo que queiramos comprar vacinas, etc., agora, claro, é melhor agora do que antes tarde do que nunca, mas o erro já foi feito. E temos que responsabilizar, sim. Isso aí eu vi de e-mails que recebi quando a gente está organizando um grande evento em setembro para homenagear John Rawls, o nosso colega Manfredo Araújo de Oliveira e a obra do Gutierrez, há 50 anos. Vários desses colegas que eu contatei, eles disseram, eu acredito, sim, que o Jair Bolsonaro tinha que ser trazido à justiça. Isso aí as pessoas no mundo inteiro estão pensando assim, entende? Não é brincadeira isso, não é a questão de ser por tal partido X, Y ou Z. É uma questão de crimes contra a humanidade. Não é? Uma pessoa irresponsável não pode ocupar um cargo público e achar que é brincadeira isso. Então, isso aí já entra na segunda questão, que é a questão da pandemia, e que eu vejo, sim, que a bioética, assim como a ética prática, tem um papel importantíssimo. Porque, por exemplo, nessa minha mesma hipótese de trabalho, né, do questionamento da metafísica, eu tenho questionado o recurso ao principialismo, né, daqueles quatro princípios, né, do Beauchamp e a Childress, né, para a bioética. Porque são muito interessantes, mas, por exemplo, autonomia. Depende como é que você está entendendo a autonomia. Eu defendo a autonomia do cidadão e do indivíduo. Mas, por exemplo, no contexto de um grupo indígena, não é, as decisões são tomadas de uma maneira coletiva. Então, você tem que respeitar essa questão cultural, por exemplo. Não é? Você não pode usar uma população indígena como cobaia para ver se vai dar certo. E vocês sabem que no passado isso aconteceu. Inclusive, vamos relembrar que a bioética nasceu depois de crimes contra a humanidade perpetrados pelo nacionalsocialismo na Alemanha nazista, assim como nos Estados Unidos da América, contra populações afro-americanas e indígenas também. Não é? Então, nós sabemos que os comitês de bioética têm um trabalho de aplicabilidade da ética e desses princípios normativos de uma maneira contundente, porque isso tem repercussão depois para a mídia, para a população, etc. O caso da pandemia é um excelente exemplo. Eu acho que hoje está muito claro, não é, que isso não é brincadeira. Essa roubalheira toda que aconteceu no país inteiro, não é, durante a pandemia, né? Vocês viram, o Rio de Janeiro é uma vergonha. Como é que durante plena pandemia as pessoas ainda não tem o menor escrúpulo para passar a mão no dinheiro público
não é, que seria destinado a salvar vidas e prejudicar, não é, a todo o trabalho de distribuição de medicamentos, etc., não é, de infraestrutura, de hospitais, não é, que tinham que ser montados, etc. Então, o que a gente vê é que políticas públicas, assim como a questão da logística durante uma situação emergencial como essa da pandemia, isso exige, sim, um posicionamento ético-moral que é claramente manifesto em comitês de bioética. Então, nós tivemos, em vários lugares do Brasil, mas aqui na PUC, em novembro, tivemos um excelente evento, com mais de 40 apresentações, estão todas no YouTube, vocês podem entrar ali e assistir a todas, e com uma publicação que também está disponibilizada na internet. É só colocar bioética, neuroética, que vai aparecer esse volume que está todo ali disponibilizado, com pessoas do Brasil inteiro, dos Estados Unidos. Tivemos colegas da Universidade de Miami, que tem um grande centro de bioética. Eu recomendo, se qualquer um de vocês queira fazer intercâmbio com eles, eles são muito abertos, são certificados pela Organização Mundial da Saúde. Também colegas da Alemanha, de Portugal, de outros países europeus, onde essas questões também estão sendo colocadas, não é, com relação à bioética em tempos de pandemia. Então, eu até acredito que, de uma maneira geral, no Brasil, do que eu tenho acompanhado, houve muitas publicações, muitas movimentações. Né, o portal da ANPOF é outro lugar onde vocês encontram muita coisa, que, né, divulgação de eventos, etc., de atividades de pessoas da filosofia, e a bioética é uma dessas áreas que, eu diria, no Brasil estamos muito bem, obrigado. Não é? Claro, pode melhorar se em alguns hospitais ou em alguns centros não haja tanta sensibilidade. Aqui em Porto Alegre é muito forte, porque, na verdade, começou aqui, né? A gente sabe disso, foi o irmão Clotê, que foi reitor da PUC do Rio Grande do Sul. Estamos agora, vamos lançar a sua tese de doutorado, que foi publicada originalmente em espanhol, na Espanha, né, em a Universidade de Barcelona, sobre MOR, justamente, para ver a relação entre metaética e bioética. O irmão Clotê foi um dos que iniciaram, há mais de 30 anos atrás, os comitês de pesquisa, a comitês de bioética, e toda a universidade deve ter. Agora, vejam bem, isso não pode ser só para inglês ver, né, como a gente diz aqui no Brasil. Comitê de ética do Senado ou do Congresso. Olha, vamos ver o que vai acontecer agora com ela, não é? Com esse deputado que fez declarações, não é, quase terroristas, não é, de ameaças ao Supremo Tribunal, não é? Então, eu creio que é muito importante resgatarmos a dimensão normativa da palavra ética no Brasil, né? Um conselho de ética, que é somente para os políticos se continuarem com sua impunidade parlamentar, isso não é conselho de ética, tem que mudar o nome, porque ética não é isso, não é? A gente sabe que no Brasil atual, não é, os nossos parlamentares não são o melhor exemplo de ética na gestão da coisa pública, não é? Então, a sociedade civil tem cobrado e deve continuar cobrando. E eu acho que a bioética ajuda durante um período tão crucial como esse de pandemia. Obrigado. Professor Itamar, nessa mesma linha, temos aqui uma pergunta no nosso canal do YouTube, de uma aluna nossa, inclusive, a Moisete Neves, diz o seguinte: e como agir, né, vou parafrasear a pergunta dela, dado esse conteúdo exposto aqui para nós, desse, não vou dizer reviver, mas revisitar, né, as diversas correntes e pensamentos, inclusive dentro do composto da teoria crítica, como fazer então, como agir a partir disto, frente ao negacionismo e a toda a falta de criticidade que estamos vendo em nossa sociedade? Eu acho que a sociedade dela aqui está se referindo à sociedade brasileira mesmo. É uma ótima pergunta. Esse é o nosso desafio normativo para o ethos social brasileiro, né? O ethos democrático brasileiro. Eu estou usando a palavra ethos, né? ETHOS, transliterando
o grego que vem lá desde Heráclito, né, os pré-socráticos, né, ethos, anthropodaimon, não é? O ethos, o caráter no humano é o seu destino, né, que o Heidegger traduziu como a destinação, não é? Mas ethos, o Heidegger também propôs wohnen, não é? O habitar, porque é um tipo, quando você pensa a palavra hábito com H, não é? Habitat dos animais, isso é o sentido de ethos, que se atribui também para animais, assim como psuche, alma, Aristóteles também atribui para animais, né? O que anima os animais, né? No seu movimento, etc. Mas o ethos é o caráter, o habitar, não é? Aquilo que dá sentido normativo para o ser humano, não é? Então, o desafio, eu acredito, que numa sociedade polarizada como a nossa, e, não é, onde tem tantas fake news e tanta manipulação de pessoas, não é, sobretudo movimentos, não é, de fundamentalistas, né? Eu lamento dizer isso, mas eu conheço bem esses grupos protestantes, evangélicos, fundamentalistas, que vêm dos Estados Unidos, vêm do sul dos Estados Unidos. A gente pode fazer uma reconstrução muito, muito clara de toda essa história, né, desses posicionamentos fundamentalistas que iniciam no início do século XX, em oposição à teologia liberal de Princeton. A melhor maneira de responder é responder na esfera pública. Então, eu acho que, mais uma vez, Habermas dá um excelente exemplo. Você tem que vir para a esfera pública e tentar debater com essas pessoas. O que tem acontecido, só para dizer para vocês, olha, quando eu estive lá na FAGE, por exemplo, eu convidei um colega presbiteriano, evangélico, que eu conhecia, sabia que ele tinha um grupo lá que é ligado ao Labri, que é um grupo da Suíça, que eu conhecia pessoalmente na época do Dr. Schaefer, mas ele disse que não podiam fazer o debate, não sei o quê. Então, quer dizer, o que acontece é que, geralmente, as pessoas que defendem ideias fundamentalistas não querem debate público. Mas isso devia, então, ser chamado a atenção. Diz, olha aí, ó, o cara está defendendo lá a ideia que a, sei lá, uma ideia fundamentalista aí da Bíblia, né? Ah, São Paulo disse que as mulheres permaneçam caladas. Então, isso significa que mulher tem que ficar calada na igreja e na esfera pública. É, esse tipo de machismo estrutural, quem defende isso tem que vir defender na esfera pública. Porque é muito fácil mostrar que esse contexto não vai autorizar esse tipo de pensamento. Basta pensar no próprio Evangelho, o posicionamento de Jesus com relação a mulheres, não é? Então, é totalmente diferente dessa postura machista e que o patriarcado e a maneira como isso é instituído desde o Antigo Testamento, no judaísmo primitivo e depois no cristianismo primitivo, tem toda uma questão cultural que no mundo inteiro houve patriarcado. Não é? Não foi só no cristianismo, no judaísmo, no islamismo. Não é? Você vai ver hinduísmo, budismo, em todas as religiões você vai encontrar quase todas problemas de patriarcado. Então, aí tem uma autocrítica que tem que ser feita. Então, o pensamento crítico é algo que já Kant dizia, quando ele falou de Öffentlichkeit, né, de publicidade, nesse sentido que o Habermas vai promover como esfera pública, foi já para dizer, você tem que trazer isso, as discussões, para a esfera pública. E ele publicou o seu texto, Resposta à Questão, O que é Esclarecimento, 1783, num jornal que podia ser o Diário de Pernambuco, o Jornal do Comércio, a Zero Hora aqui no Rio Grande do Sul, a Correio do Povo, para dizer que era um jornal que as pessoas leem, né? É um jornal mensal de Berlim. Mas para dizer, isso tem que ser trazido para a esfera pública. Então, a melhor maneira de responder ao negacionismo e ao obscurantismo é trazendo para o debate na esfera pública. Porque a pessoa tem o direito de negar que a Terra seja redonda, mas ela não tem como se defender publicamente e argumentar em favor de uma concepção tão estúpida e sem nenhum fundamento científico. Não é? Há mais de 500 anos nós já sabemos que a Terra não é plana, não é? Pelo menos, não é? Porque alguns gregos já sabiam isso há mais de 2.500 anos. Então, a questão toda é que tem que vir para a esfera pública
para ser desmascarado esse tipo de negacionismo. Ah, vai fazer queimada, destruir um terço dos ecossistemas da Amazônia, né? Isso aí não somente tem que ser denunciado publicamente, mas já há movimento no mundo inteiro para trazer para a Corte Internacional de Justiça, quem está promovendo esse tipo de negacionismo com relação ao meio ambiente, não é? Porque isso é um crime contra a humanidade. Se você quer destruir os ecossistemas, né? Eu me lembro, uma daquelas imagens mais chocantes para mim foi ver uma, não sei se vocês se lembram disso, uma onça, né, que foi resgatada e conseguiram tratá-la. Eu fiquei muito, muito, o sentimento de empatia, né, que nós temos humanos com os animais, mas de pensar, não é, esse a pobre animal, essa onça, sendo vítima da bestialidade, da estupidez de pessoas que ocupam uma pasta do meio ambiente e promovem coisa desse tipo, né? Esse pessoal que fala, vamos deixar a boiada passar. Não é? Olha, isso aí é conhecido no mundo inteiro. Essas pessoas trogloditas, né? Esses obscurantistas, negacionistas, o mundo inteiro está vendo, o mundo inteiro sabe o que é que elas estão fazendo no Brasil, desmantelando as estruturas de pesquisa científica, o ensino não somente de pós-graduação e graduação das universidades públicas e privadas, porque também são prejudicadas por isso, como eu mencionei no começo, nós perdemos a bolsas, e isso aí tem grandes consequências para o país, não é? Essa irresponsabilidade de pessoas que não têm condição de gerir a coisa pública com lisura. Muito obrigado. Muito bem, na sequência, o professor Delmar e depois o professor Tadeu. Pode fazer sua pergunta e considerações, professor Delmar. Pensei que era o professor Tadeu, que era antes de mim, mas em todo caso. Então, professor Netamar, muitíssimo obrigado. A sua palestra nos abriu muitos horizontes. E, ao mesmo tempo, eu acho que foi muito interessante que o senhor trouxe também autores brasileiros à baila aí da discussão. Eu queria retomar três pontos da sua exposição. O primeiro deles é quando o senhor falou, ainda no início, a respeito de que a pandemia nos fez encontrar o ser humano como um ser genérico e voltando à concepção de Homo sapiens, né? Então, eu perguntaria a respeito disso, se isso é uma volta a um conceito de natureza humana, se a gente ainda pode falar num contexto, e aí eu já emendo com a minha pergunta próxima, que é a sua fala a respeito de Rawls e de Habermas num contexto de pós-metafísica, Rawls numa tentativa de evitar metodologicamente a metafísica, se a gente ainda pode retomar esse conceito de natureza humana, uma vez que a metafísica ela se deixa questionar, ainda que o senhor coloque aí o tema da filosofia primeira. Nesse sentido, eu queria colocar se é o caso de nós realmente falarmos de uma possibilidade de filosofia primeira que não se desconecta da história. Deixa eu ver se eu me faço entender. No sentido de que aquilo que nós buscamos enquanto filósofos é esclarecer, né? É buscar um, não digo um princípio, talvez um princípio não, mas uma verdade, né? É isso que é o objetivo de todo conhecimento, é chegar à verdade. Mas essa verdade não terá uma resposta senão a única resposta humana possível, que é sempre histórica. Isto é, nós nunca vamos ter aquela verdade fechada, encerrada numa moldura que talvez possamos colocar numa parede ou construir um monumento para ela, mas vamos ter sempre uma verdade possível a esse ser fragilizado, ou ser frágil por condição que é o ser humano, que é uma verdade que vai ser sempre respondida pelas comunidades humanas, pelos seres humanos, durante o tempo em que nós estivermos aqui, nessa condição nossa, que não pode ser outra senão a condição histórica. Com isso, eu encerro. Eu tinha ainda um ponto a mais, mas me esqueci agora
Mas eu acho que é um pouco isso que sua fala me fez pensar, refletir. Eu gostaria de ouvir uma reação sua a essas considerações que eu fiz. Muito obrigado, professor Delmar, pela excelente pergunta e a comentário, né? Porque eu creio que na sua colocação, no seu comentário, já estaria a resposta, não é? Eu creio, na verdade, que essas três questões estão interligadas justamente pela dimensão histórica. Assim, eu acredito que Rawls e Habermas o entenderam, não é? Entenderam essa questão do que poderia ser uma natureza humana. Só para recapitular, eu, quando fiz minha primeira dissertação lá de mestrado, que foi sobre a antropologia filosófica e teológica do então Frei Leonardo Boff. Né? Interessante, porque eu tive que me comunicar com ele recentemente para convidá-lo. Ele já está com mais de 80 anos e com a saúde fragilizada, não sei se ele vai conseguir participar do nosso evento em setembro. Mas eu relembrei isso, que no início dos anos 80 eu estava em Aix-en-Provence, no sul da França, e eu escrevi ao Boff, e ele me enviou todas as apostilas e material lá do Instituto de Petrópolis. Ele foi muito generoso. Mas naquele momento também o seu livro, Igreja, Carisma e Poder, tinha causado muitos problemas na, não é, congregação da Santa Fé, e que era então presidida pelo então cardeal Ratzinger. E o professor Boff não podia se pronunciar em público, assim como durante muitos anos Dom Helder Câmara não podia se pronunciar em público no Brasil, embora ele fosse muito conhecido, por exemplo, na França. Quando eu estive lá na França no início dos anos 80, morei 4 anos lá, todo mundo conhecia Dom Helder Câmara, não é? Todo mundo conhecia bem os escritos de Dom Helder Câmara e sabiam o que estava acontecendo ainda no Brasil durante o final da ditadura militar. Mas justamente a Habermas, do que eu me recordo, porque eu trabalhei essa questão da conexão da teologia da libertação com a teoria crítica, a escola de Frankfurt, da primeira geração, mas eu cheguei até Habermas, que seria a segunda geração, e o Habermas mais conhecido da época era o Habermas de teoria e praxis e a conhecimento e interesse. Então, ali, o Habermas dá aquela guinada pragmático-linguística, não é? Mas também é uma guinada com relação à natureza humana. Isso é interessante, a sua colocação, porque dá para entender naqueles escritos do Habermas e depois aquele escrito de 76, que eu enfatizei ali, é muito importante para entender o projeto de pesquisa de reconstrução normativa de Habermas para a reconstrução do materialismo histórico. Então, a dimensão ali histórica do jovem Marx é justamente essa da Gattungswesen, que o Marx retomou de Feuerbach, não é? Mas que foi muito, assim, não foi muito desenvolvida essa ideia. Mas se a gente retoma ela a partir de Rawls e Habermas, dá para entender por que é que, por exemplo, nós vamos defender a democracia como o melhor regime político para o século XXI, mesmo que não seja perfeito. Né? É como Churchill disse, é bem conhecida essa frase, né? Que mesmo que tenha seus problemas, é o único que nós temos. Né? Então, não adianta dizer que vai fazer outra coisa fora da democracia. Só temos a democracia. Esse é um desafio normativo que tem mais de 2.500 anos, não começou com a Revolução Francesa, então vem desde a época de Platão e Aristóteles, só que para os antigos eles tinham muita desconfiança que a democracia acabasse virando um tipo de demagogia. E isso a gente viu aqui no Brasil. Como é que um país que conseguiu sair da ditadura militar para uma democracia elege
uma pessoa com ideias antidemocráticas. Né? Aconteceu nos Estados Unidos, aconteceu no Brasil, mas vamos lembrar como foi que Hitler chegou ao poder depois da República de Weimar. Né? Nós sabemos que qualquer maluco pode vir com ideias antidemocráticas, conseguir ser eleito e depois fechar o parlamento e causar um caos num país. Não é? Então, é por isso que os processos históricos são tão importantes. Eu achei muito boa a sua colocação, porque a dimensão histórica, a meu ver, perpassa as três questões, porque para o Gattungswesen, essa essência genérica do Homo sapiens, como Marx a concebeu, é justamente a dimensão histórica. Isso aí o Habermas apropriou-se dessa dimensão também depois de ler John Rawls, porque o Rawls também, no Direito dos Povos, que é o seu terceiro texto da trilogia, depois de Uma Teoria da Justiça, Liberalismo Político, The Law of Peoples, né, traduzido como Direito dos Povos, ali naquele livro o Rawls revisita as várias experiências da democracia através dos séculos, para dizer por que é que nós vamos defender a democracia. Então o Rawls foi muito crítico, por exemplo, da política externa americana, quando jogou duas bombas sobre Hiroshima e Nagasaki. Segundo John Rawls, isso foi totalmente desnecessário. Essa conversa de que não, tinha que jogar bomba para, né, acabar com a guerra, não. Do ponto de vista da inteligência, que a gente já sabe hoje, os arquivos já se tornaram públicos, foi desnecessário. Né? Foi um ato covarde, abominável e a ser moralmente condenável. Né? E o John Rawls foi o primeiro, até onde eu saiba, filósofo importante americano, a denunciar isso antes da abertura dos arquivos, né, que se tornaram abertos. Também John Rawls subscreveu um documento ao qual também Noam Chomsky e outros professores do mundo acadêmico americano subscreveram contra a política de intervencionismo americano na América Latina, particularmente em Nicarágua, não é, nos anos 80. Vocês se lembram, Ronald Reagan e aquela política, não é, de dizer que eram os freedom fighters, né? Aquelas pessoas que estavam lutando pela liberdade no hemisfério americano. E tudo isso era uma ideologia de conservadores, de direita, e agora a gente está vendo da extrema direita, são pessoas que ainda defendem supremacia racial branca, não é? KKK. As pessoas têm que entender isso. Esses eram os apoiadores de Donald Trump, e lamentamos dizer aqui no Brasil, racistas, homofóbicos, pessoas machistas, que acham que tem que acabar com as populações indígenas e de quilombolas, etc., e que tem uma visão totalmente antidemocrática com relação às ideias de inclusão social, igualitarismo socioeconômico. Então, eu creio que a terceira dimensão, essa de reconfigurar uma concepção de natureza humana, isso é exatamente o que acaba acontecendo. A meu ver, tanto na filosofia quanto na teologia, eu estou dizendo isso porque foi o que eu constatei na obra do então Frei Leonardo Boff. Não é? Mesmo que ele siga depois seu caminho, assim como Hans Küng, que o influenciou bastante, existe uma concepção de humanidade, como existe nos modelos de teologia liberal e de teologia que não estão simplesmente vinculados a uma metafísica tradicional. É perfeitamente possível revisitar o que seria o chamado mandato cultural, né? Que ali no livro de Gênesis, quando fala que Deus criou o ser humano à sua imagem e semelhança, também fala que o ser humano vai crescer e multiplicar e dominar a Terra. Será que dominar a Terra é um cheque em branco para o ser humano acabar com os ecossistemas e com o planeta Terra? Obviamente que não, não é? Isso que é muito preocupante. E as pessoas que mantêm sua identidade judaico-cristã, então católicos, protestantes, judeus, que mantêm a sua leitura da Bíblia, sabem muito bem que isso deve ser lido de uma maneira crítica. Em nenhum momento tem na Bíblia algum tipo de diretriz para destruir o planeta, dominar ou explorar o ser humano através da escravidão ou da opressão de mulheres e de grupos minoritários. Em nenhum momento, a gente vê exatamente o contrário. Então, a ideia de
a do Jardim do Éden, por exemplo, não é tanto a ideia de um paraíso perdido, mas é muito mais a ideia de cuidar, como um jardineiro cultiva e cuida do seu jardim, não é? Então, o ser humano tem aí um papel de guardião, não é? De mordomo da pessoa que está cuidando do jardim, não é? Que é essa ideia que aparece em John Locke, por exemplo. Né? Quando eu fiz essa aproximação entre teologia política e filosofia política, é que vocês sabem aquela famosa frase do Carl Schmitt, né? Que todos os conceitos de filosofia política são conceitos teológicos secularizados. Exato, isso vocês encontram em John Locke, Hobbes, basta ver, o Leviatã, metade do Leviatã é discussão teológica. Então, e o próprio título vem da Bíblia, Leviatã é o monstro marinho que não é usado como o Estado nessa formação de atomística, não é, de indivíduos que compõem o Estado após contrato social. Mas, então, a ideia aqui da natureza humana, como o Hobbes tentou formulá-la, o Hobbes foi dos primeiros a tentar fazer essa concepção moderna da natureza humana, ficou mais, digamos assim, bem explícita e exposta de maneira antimetafísica em David Hume. Agora, claro, isso causou muitos problemas para a teologia da sua época, porque o Hume está criticando a leitura supersticiosa ou fundamentalista sobre os milagres e sobre, não é, a recepção das escrituras, mas ele está defendendo uma concepção de ser humano. O ser humano tem que valorizar a sua humanidade, e isso aí eu até defendo a ideia do que seria um humanismo cristão, humanismo judaico-cristão. Não é? Eu creio que tanto as instituições jesuítas com as instituições maristas, né, universidades católicas, mantêm na sua missão os valores humanistas. Eu acho que as pessoas devem se orgulhar desses valores. Não é? Não tem nada que se envergonhar do humanismo, porque o Heidegger escreveu a carta sobre o humanismo. Né? O Heidegger é o pior exemplo de qualquer pessoa que pode falar sobre o humanismo. Nós sabemos muito bem do seu envolvimento com o nacionalsocialismo. Mas até o contexto, aquele da carta de Heidegger, era em resposta ao texto de Jean-Paul Sartre, O Humanismo é um Existencialismo, né, do início dos anos 40. E, na época, o Sartre, só para dizer isso, para entender a questão, então, da cosmovisão ou das doutrinas abrangentes, Jean-Paul Sartre disse e fez aquela palestra, uma das primeiras versões, num círculo de católicos. E ele dizia na época, olha, nós temos três grandes grupos de cosmovisões. A cosmovisão cristã, a cosmovisão marxista e a cosmovisão existencialista. Então, claro, ele quis vender o peixe dele. Ele quis dizer, ó, todas elas querem dizer que tem uma concepção de natureza humana. E eu quero vender aqui o humanismo existencialista. Depois ele tentou aproximar essa visão que era a apropriação crítica que ele fazia de Heidegger, e o próprio Heidegger ficou furioso depois do que ele leu do A Ser e o Nada, não é? Para fazer a sua resposta. Eu já publiquei sobre isso, o Heidegger, a meu ver, foi um dos maiores filósofos do século XX, mas eu creio que ele não entendeu bem em que sentido o Sartre quis se reapropriar dos três H's, como ele disse, não é? Hegel, Russell e Heidegger, né? Les trois H, como ele fala no Lettre et Linéaire. Porque a visão do Sartre é uma visão mesmo de viabilizar essa dimensão empírica, que eu creio que o Heidegger, na sua analítica da ontologia fundamental, ficou numa leitura muito transcendental, né? Então, isso não foi o que o Sartre tentou fazer. O Sartre tentou trazer mesmo para o nível que tinha a maiores vínculos empíricos. Então, só fechando essa problemática, que eu acho que é bastante complexa, uma reformulação de natureza humana tem que levar em consideração as mais recentes descobertas, propostas, teses, hipóteses de trabalho. Por exemplo, eu citei o Harari. Eu acho que todo mundo que vai falar sobre Homo Sapiens hoje tem que ler aquele livro, Sapiens, e tentar entender como é que um historiador, um brilhante historiador, vê o desenvolvimento, não é, desse Gattungswesen, não é, dessa espécie genérica, ao longo de processos históricos.
É muito interessante a leitura do Harari, e como ele diz, o que é mais importante para a humanidade agora, no século XXI, é aprender a cooperar, é aprender a respeitar essa diversidade da natureza humana que existe no planeta, pessoas com diferentes concepções de mundo, de bem, religiosas, etc. São mais de 5 mil religiões, assim como temos mais de 5 mil grupos linguísticos, né, étnico-linguísticos. Então, essa riqueza da diversidade humana tem que ser celebrada. E isso eu creio que, por exemplo, o Papa Francisco, assim como a Igreja Católica, tem feito, defender a celebração da diversidade. Né? Essa que é a visão de todas as religiões e doutrinas abrangentes que tenham uma percepção e uma sensibilidade moral para o século XXI, não é? Que é um momento de pluralismo e diversidade na defesa das nossas democracias. Muito obrigado. Professor Tadeu, não, parece-me que não se encontra na sala. Estamos já caminhando para o fim. Temos algumas perguntas também ainda aqui no nosso canal do YouTube. Eu quero fazer lá ao professor Nitamar. No Laudatio de Fé e Razão, se diz que Habermas assume da crítica cultural que a racionalidade do mundo da vida pode acabar em ameaça à liberdade contra a capacidade de se dar do modo próprio. Como é que isso é possível? Pois é, o Habermas, eu tenho acompanhado o desenvolvimento do seu pensamento pós-metafísico e eu entendo o que ele defende, por isso que eu tentei compatibilizar. Tá? Essa provocação que eu tentei assim, esboçar aqui é justamente para tentar dizer que mesmo depois de Rawls, Habermas, Foucault, pensarmos todos os autores que vão numa direção mais ou menos pós-metafísica, ainda assim é possível resgatar uma dimensão de filosofia primeira da filosofia política. E eu tentei fazer isso, eu dei como exemplo o Spinoza, o Hume, para dizer que são autores que o caso de Spinoza é muito interessante. Bom, o Tadeu saiu, mas você veria algo parecido no Levinas. Né? O Levinas fala da ética como filosofia primeira. Então, isso é muito parecido com a ética do Spinoza. Não é? Então, é para dizer que o fato de você ter uma concepção de pensamento pós-metafísico, como Habermas está fazendo, a crítica à racionalidade do mundo da vida é justamente o lado do equilíbrio reflexivo. Isso, às vezes, não está muito claro. A maneira quando o Habermas diz explicitamente é naquele texto de 76 que eu mencionei. Mas se você revisitar o debate Rawls-Habermas, e eu volto a fazer a propaganda aqui, em setembro nós teremos o professor Ken Baines, que foi um dos que promoveram esse debate, lá no início dos anos 90, entre Rawls e Habermas, é para ver que, na verdade, eles têm muito mais coisa em comum do que desacordos. Não é? Então, o que é interessante do ponto de vista dos acordos epistêmicos estão justamente nesse nível de defesa do pluralismo político inerente a uma ideia de democracia, seja ela liberal, seja social. Tá? Para ficar bem claro, não depende de você ser de uma posição mais à esquerda ou mais à direita. As pessoas têm que entender bem, no Brasil, quando a gente faz essa crítica ao bolsonarismo, não é porque o bolsonarismo seria conservador ou liberal, é que não é nenhuma dessas duas coisas, não é nem liberal nem é conservador. Entende? Tem que ficar bem claro isso. A crítica deve ser feita a movimentos antidemocráticos, o caso do Donald Trump também. Não é? Porque é que os próprios republicanos acabaram tendo que rechaçar esse tipo de oportunismo, de populismo, não é? Quando você diz que é de extrema-direita, é porque realmente são posições que acabam implodindo a própria ideia do que seria uma posição, por exemplo, de um liberalismo conservador. Não é? Então, eu creio que a coisa importante aqui na racionalidade do mundo da vida, o Habermas está dizendo, é que as pessoas revisitam suas concepções e pode ser submetido
a uma autocrítica, e eu acho que deve fazer isso. Eu vou dar o exemplo aqui no Brasil atual, os movimentos de esquerda, incluindo, sobretudo, o Partido dos Trabalhadores. Eu, pessoalmente, creio que mesmo Lula se tornando elegível, ele não deveria lançar candidatura à presidência. Ele deveria ter o gesto, fazer um gesto nobre de indicar um nome que ele apoiasse. Por exemplo, Boulos. Podia ser de outro partido, não é? Mas apoiar algum candidato que seja viável. Então, isso é muito importante para evitar essa suspeita de populismo, de personalismo, não é? De dizer, olha, o lulismo é só a versão de esquerda do bolsonarismo, e eles se merecem. Porque isso não resolve os problemas, não é, que estamos enfrentando de desafios normativos no mundo da vida brasileiro. Então, é nesse sentido que eu entendi que o Habermas faz essa revisão da racionalidade, ele chamou até um paradoxo, né, que existe na colonização sistêmica do mundo da vida, porque a partir do momento que o próprio mundo da vida se deixa colonizar por interesses da razão instrumental, perde essa dimensão normativa do agir comunicativo, né? Essa é a proposta habermasiana que eu acho que é muito interessante e pode ser apropriada de uma maneira crítica na nossa concepção brasileira do que eu chamo que seria a teoria crítica da justiça como libertação. Né? Em vez de tomar justiça como equidade, você toma a ideia de justiça como libertação. Por que libertação? Porque libertação é uma metáfora muito interessante, não é? Que vem não só da tradição judaico-cristã, não é? Mas aparece em todos os povos. Isso que o Axel Honneth tentou fazer com a ideia de liberdade social, fortemente influenciado da filosofia do direito de Hegel. Né? A ideia de liberdade social é para mostrar, por exemplo, o escravo não, é? Não tinha socialidade garantida, porque ele tinha uma morte social, né? Social death, foi o termo que esse sociólogo jamaicano Orlando Patterson utilizou, e o Honneth o cita, não é? E desenvolve, a partir daí, essa ideia de libertação, como aparece em outros escritos. Aparece em Hegel, aparece na Escola de Frankfurt, não é? E a teologia da libertação se apropriou dessa ideia, porque é um motivo muito interessante para dizer que nós não podemos ser escravizados por um sistema opressor, né? O racismo estrutural, o classismo estrutural, seriam formas estruturais de manter as pessoas em cativeiro, né? Essa é a ideia da libertação. E aí, interessantemente, não se esqueçam disso, olha, 71 também é o ano que aparece um texto como Animal Liberation, do Peter Singer. Então, a palavra libertação usada para a libertação de animais. Então, muitos movimentos que defendem o direito dos animais recorrem ao termo libertação. Movimentos feministas, vários movimentos feministas dos anos 60 utilizam a palavra liberation, women's liberation, né? Libertação das mulheres. Então, a gente vê que é uma metáfora interessante. Não é? Eu creio que para a América Latina, eu defenderia a ideia de continuar usando, já que tivemos pelo menos 3 décadas de libertação, né, por movimentos de esquerda no Brasil, valeria a pena a gente manter a identidade programática no nível da libertação. Então, eu defenderia essa teoria crítica da libertação, a teoria crítica da justiça como libertação. Obrigado. Muito bem. Para concluir nosso momento... Estou aqui, Gerson. Justamente, professor Tadeu. Para concluir nosso momento, eu quero passar a palavra para o professor Tadeu. Vai fazer as considerações dele e a nossa última participação enquanto pergunta. Professor Tadeu, por favor. Muito obrigado, Gerson. Eu só quero explicar aos colegas, a minha internet caiu e na volta não entrou no site. Eu ficava ouvindo só a palestra, por isso que eu escrevi. Eu desapareci da tela, porque de fato eu estava ouvindo a palestra pelo YouTube, mas não estava com possibilidade de interagir. Bom, em primeiro lugar, eu quero fazer uma saudação muito especial ao professor Itamar e dizer a ele que fico muito grato que ele tenha
feito os elogios, que fez a nossa proposta, e queria lembrar aos colegas, certamente ele não se lembra disso, mas na semana que eu estava para voltar para Recife, depois de cumprir os créditos, ele me procurou na frente da biblioteca, a gente se encontrou, e aí acho que a gente tomou um café, e ele disse assim, pois é, Tadeu, vocês aqui do vocês do Nordeste vieram aqui para o nosso programa e foi uma coisa muito boa, desde o Marquinho, né, depois as visitas do Alfredo, e aí o professor Cal, agora você. Meu irmão, volte para o Nordeste sabendo de uma coisa. Vocês do Nordeste não devem nada a ninguém na filosofia nesse país. Volte e vá se animar com o professor Cal para pensar numa proposta de pós-graduação. E, curiosamente, o professor Nitamar já estava profetizando que nós faríamos concreto isso, professor. Então, quero dizer que tenho muita alegria de ter tido o senhor, acho que em 3 disciplinas, pelo menos, né, nos encontrávamos quase todo dia, tivemos uma convivência muito agradável, o senhor participou da minha pré-banca, participou da banca, e, enfim, eu fico, não fui seu orientando como professor Cal, né, mas me sinto muito próximo e gostaria de exteriorizar isso para meus colegas, para o senhor. Eu fico muito grato em ter tido a menção não só de aluno, mas de amigo, né, como o senhor fez, e dizer isso. E, em segundo lugar, eu fiquei muito feliz em vê-lo hoje, talvez um pouquinho mais amadurecido por tanto estudo, né? Ter conseguido, me parece assim, que fazer uma espécie de uma conciliação entre dois movimentos de uma só perspectiva e, como me parece, um único conteúdo, que seria o senhor pensar a noção de crítica e ligá-la à libertação e recorrer tanto ao universo da teologia, mencionando pessoas paradigmáticas como Gustavo Gutierrez, Leonardo Boff, o próprio Manfredo de Oliveira. Aí na PUC nós temos o Suzin, né, que não aparece muito, mas é desse âmbito, e fazer a menção de grandes nomes da filosofia. Eu fiquei muito feliz, eu pensei assim, que no final da sua mensagem tem uma ideia assim. Nós não temos como pensar filosofia que não seja uma reflexão sobre a experiência que o ser humano vive no mundo com todas as suas dimensões. E, em segundo lugar, no meio de todas essas dimensões, nós precisamos dar conta da dimensão moral do ser humano, assim me parece como pensou Marc Scheler, né? E agora, no final, a minha pergunta era, mas eu não vou fazer porque o senhor já disse, o movimento feminista, o movimento operário, o movimento sexista, o movimento ecológico, quer dizer, sexista para acabar com o sexismo, né? Todos eles, na verdade, são ainda, ou são a expressão, expressões vivas da, vamos dizer assim, desse termo que tão fortemente entrou no cenário latino-americano, principalmente depois no mundo da década de 60, 70, de libertação. E hoje eu diria assim, se hoje nós temos um filósofo que fez uma filosofia com essa marca de uma perspectiva de libertação, foi a sua proposição hoje, tá? Então eu fico muito grato, e isso que eu coloquei, professor, não é uma pergunta, é apenas uma menção às suas considerações e um agradecimento profundo por sua presença, tá bom? Um grande abraço, professor e colegas. Um grande abraço, Tadeu. Eu só tenho a agradecer a tudo que você fez também por nós na PUC-RS, como você acabou de mencionar também o Suzin, que é nosso colega, que tem sido um parceiro, não é, do grupo Levinas, assim como o Ricardo Tim e tantos outros colegas, e nas diferentes frentes de atuação, não é, do Frei Suzin, por exemplo, também com a nova geração da teologia da libertação, né? A teologia pública, por exemplo, que o pessoal está desenvolvendo, muito interessante, e com essa dimensão ecológica da questão de gênero, não é? Como o Tadeu colocou muito bem, são diferentes plataformas que têm em comum essa bandeira da libertação. Então, muito obrigado a todas e todos, foi verdadeiramente um grande prazer estar com todas e todos vocês aqui. Professor Cal, repassa a palavra
para suas considerações finais e agradecimento tanto ao professor Itamar como a todos que estão assistindo a palestra pelo YouTube. Seu microfone está fechado, professor. Tem que abrir o microfone. Professor Itamar, mais uma vez, muito obrigado pela presença, por ter aceito o convite e por ter dado esta palestra maravilhosa. Quando digo maravilhosa, não fica bem... Realmente, foi uma leitura muito interessante, um resgate do pensar filosófico, político, e fiquei mais feliz ainda que você nos faz lembrar toda aquela história nossa da filosofia, teologia, da libertação, muitas vezes entendidas de forma inadequada. E este retorno, eu acho que é muito interessante, importante. E combina muito bem com a sua proposta, a nossa, assim, de teoria crítica, não é? Eu faço parte de anos e anos de estudo ligados a essa teoria crítica das primeiras gerações até Habermas e adiante. E não consigo entender a filosofia a não ser crítica. Né? Crítica no sentido de ser uma teoria, uma reflexão que se dirige a si mesma em termos críticos, depois crítica em relação ao mundo, mas também uma coisa que eu aprendi muito nos meus últimos estudos na análise crítica do discurso, que o pensador, o filósofo, é sempre um militante, um engajado, não alguém que olha o mundo de fora como simples observador, mas que assume um compromisso. Engajado no mundo e assumindo esta, assim, uma causa. E aqui eu achei interessante, logo no início... Você falou daquela da ausência, talvez, no Brasil, daquela fase do iluminismo, da ilustração que os europeus tiveram a oportunidade de viver, e vivenciar e passar. E aqui fica interessante, mesmo os alemães, tendo passado por isso, como alguns dizem, com grandes pensadores, músicos, em 1930 abraçam aquele horror do nazismo, né? Com os campos de concentração, guerra, etc. Como você mencionou aqui também, temos uma democracia, temos um país livre, mas, de repente, estamos vendo pessoas que abraçam um projeto que parece ser um projeto desumano. Não é? Eu coloquei aqui, durante a sua palestra, que parece que chegamos a um limiar de compreensão do outro. Parece que estamos, de repente, diante de alguém que fala e parece que não conseguimos mais nos entender. E como diz Habermas, né, que quando me dirijo a um outro, eu levanto pretensões de validade e no espaço público cada um pode exigir de mim que eu apresente razões que justificam a minha fala. Isso me assusta atualmente um pouco. E a sua palestra, de certa forma, eu acho que me apoia nisso. Né? Diante desta falta de uma justificação, quando alguém afirma algo e não se dá o trabalho, mesmo sendo solicitado, de apresentar razões e por que ele diz o que diz. Então, eu pensei muito nesse sentido, que é o perigo que nós corremos neste momento, e eu acho que há uma proposta sua tão interessante, um engajamento maior, e vejo a possibilidade da filosofia contribuía para resgatar essa dimensão ou de um projeto de libertação, né? Independente das correntes, mas acho que isso ficou bem claro para mim. E também a sua palestra, a sua reflexão foi muito importante para nosso mestrado, para as duas linhas de pesquisa. Eu acho que deu para ver como a sua fala, o seu resgate, perpassa um pouco o nosso projeto de mestrado. Claro que estamos iniciando, né? Estamos trabalhando, lutando para colocar isso em prática. Então, nesse sentido, professor Itamar, muito obrigado. Foi um prazer enorme este reencontro. Foi um momento assim, muito importante. Eu digo sempre para meus alunos, é um privilégio que nós temos no meio da pandemia, de muita gente que tem que enfrentar o perigo, ter esse espaço que nós temos para refletir, pensar,
nos ajudar mutuamente. Então, nesse sentido, muito obrigado. Em nome do mestrado, eu agradeço muito a você por essa iniciativa, essa disponibilidade de nos ajudar na reflexão filosófica. Agradeço também a presença de todos os outros que estão presentes. Então, professor Gamal, muito obrigado. Professor Cal, só uma notificação que eu esqueci. Quero registrar aqui que tivemos a participação também do professor Agemi. Passou um bom tempo aqui conosco, tá certo? É eu diria até um parceiro nosso, né, também, do nosso mestrado, já esteve conosco outras vezes. Então, quero registrar aqui a presença do professor Agemi, tá certo? Ele não pôde ficar até o final, mas fica aqui o nosso agradecimento e o nosso registro da participação do professor Agemi. Ok, então, um abraço a todos. Até a próxima. Professor Itamar, muito obrigado. Muito obrigado. Um abraço a todos e todas. Tchau, Itamar. Até mais. Tchau, tchau.